Neste primeiro vídeo, James acaba fazendo uma descoberta. No início de outubro de 2016, James estava caminhando em Berkeley Hotéis, Jackson County Park, quando ele se deparou com um antigo acampamento. Mas, perturbadoramente, em todo o acampamento havia vários pôsteres de pessoas desaparecidas colados em árvores. Os próprios pôsteres eram completamente reais, apresentando pessoas desaparecidas reais em diferentes estados. Após sua descoberta, James começaria rapidamente a gravar. Okay, we're deep in the woods. Sort of, we're like on the border, because like there's a side of the woods where there's people's houses. But I came to a trail that led to a trail that led to a trail up the hill. But I saw what looked like a fire pit. And remember, we're still in the woods. We're still in the woods, right? I don't know what this is. Do you see the trees? Look at the white. Okay. I was like, okay, these are probably no trespassing signs, or maybe it's something for the wildlife or something. Look what these are. What the is going on in here? This is Utah, Florida. They're all different. They're all different. Every single one. This one's from Georgia. And look at it. Like, look where the we are. Who the does something like this? And we got this one. And this obviously, you could tell. Like, not just that this is 2012, Noblesville, Indiana, right? Look at the tape. Look at the water damage. Bits have been hanging up for a while. Let me just, look at that. And over here in the middle of the fire pit, that's a shovel. James acabaria por relatar a descoberta à polícia, embora após uma investigação mais aprofundada, a polícia descobriu que seriam decorações de uma festa de Halloween. James, no entanto, não estava satisfeito com esta investigação. Sua descoberta ocorreu em 3 de outubro. E, de acordo com James, os próprios cartazes não pareciam que eles foram criados recentemente. Mais tarde, naquele mesmo ano, James voltaria ao acampamento, mas desta vez, nas árvores haviam vários cartazes de avisos, onde ali seria uma propriedade privada e proibida a entrada de pessoas não autorizadas. Okay, first of all, I am not violating any of these no trespassing signs. I'm simply not. I came here only to show you and get it on tape and leave. From here, we can see down there, that's the clearing. So anyway, what they've done, they printed out their own no trespassing signs, homemade. I'm assuming these are all legally binding. I have no way of knowing, so I'm not taking any chances. You can see they attached them to the trees with ordinary masking tape. These aren't even laminated. This is posted, private property, no trespassing. Violators will be prosecuted. And we've got one there, one there, one there. Após isso, James achou melhor deixar como estava, pois a polícia havia finalizado as investigações e nada de suspeito foi encontrado ali. O Eric Gunner explora locais assombrados e abandonados em busca de aventuras em cada vídeo do seu canal. Porém, este vídeo seria diferente. Ele iria encontrar um local especial e muito perigoso que poderia fazer com que ele e seus amigos perdessem suas vidas. Es como una bajadita que... ¿Crees? Si suena, ¿no? Como una alarma. No, morros. Lo siento, pajarito, pero la vida es un riesgo. Ya me dio miedo. Eles sobem um morro cercado por uma floresta densa. Quando chegam ao topo, encontram uma construção abandonada. Nela, eles conseguem verificar que há panos como roupas, um local estranho, mas que logo seria identificado por eles.
madre, se ve bien tétrico aquí. Pero exageradísimo. No manches, se ve aquí bien tétrico, pero así como las películas de terror, así. Sí, pero um buen, né? Enquanto exploram o local, ouvem barulhos dentro da casa abandonada. E ao longe ouvem o que parece ser um grito. O ar fica tenso e logo eles encontrariam algo mais chocante. 6 covas abertas, do lado da casa abandonada. Boa noite. ¿Ese fue un grito? ¿Quién sabe? Oh, no mames. Matar o coração. ¿Sí fue un grito eso? No, sí. Bueno, sí, sí sonó como un grito. Como una niña. Ya me siento bien explorado paranormal, güey. Entonces que nada más estamos aquí en el bosque y se empieza a sonar cosas acá. Ándale, Igualito me siento. un extra normal. Te va a salir una ya disfrazada pasando así. A ver, vamos a seguir. Agua, sé que está el tiro. Porque sí está raro. Ve volteando Crash, ¿no? No sé por dónde es. Mira un conejo, un conejo. Uy, Ah, sí, sí, está. ¿cómo brinco? Dios mío. A lo mejor hay que Se oye como... movernos, ¿no? Sí, eso sí sonó Porque como... estamos algo retirados. Sí. Pero me cae, me puse nervioso. Lento, güey, tranquilo. No vaya a salir alguien. Mira, aquí parece que enterraron un cadáver, ¿no? Sí cabe uno, ¿no? Sí, mira, ahí hay otro. Ahí hay más. Son como, sí, ciertos. Son hoyos, ¿verdad? Sí. Empiezan a caer aquí. ¿Qué es? Deja de dar la vuelta allá. ¿Por dónde? Por allá, por allá. Y yo qué tal. ¿Por qué hay hoyos en el suelo así? Miren, allá hay otro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No mames, ya vámonos, güey. O que tudo indica, o local que os amigos exploram era um local onde o cartel dominante daquela região utilizava como local para uma possível tortura e desova de corpos. Além disso, é possível ouvir ao fundo o que parece ser uma caminhonete se aproximando do local. No vi nada. ¿Saben qué? Vayan preparándose para correr. No sé por qué, pero siento que ahorita va a valer madres. Fuerzas, fuerzas. Fuerzas. Viene para acá. ¡Fuera luz! ¡Apágala! No viene para acá, güey. No puede venir para acá, se va a dar vuelta. Sí, güey. No es el camino, es el camino. Apaga la luz. Se va para abajo, güey. Apaga la luz. ¿Qué pedazo? Apágala, güey. Porque si son como niños, nos van a mamar la verga, güey. Espérate, no, apágala. Espérate. Quiero ver para correr acá, güey. No seas mamón. Tranquilo, Crash. ¿Cómo vas a correr, güey? Espérate. Espérate que avanza. Sí, no prenda luz, espérate. Váyanse lentos, no se van a caer. ¿Prenderemos la luz o no? Yo digo que la mera curva, güey. De ahí corre, güey. Bueno, corre. Pues no quiero pensar lo peor, pero... Fuck. Joder, tenía mucho tiempo que no vivía tanta adrenalina, ¿eh? Pero así... Cañón.
hubiéramos salido 30 segundos antes, valíamos madre. Valíamos madre. Sí, porque tenemos un chingo de suerte. Aqui tudo indica, o local era de um cartel dominante da região. E se eles fossem pegos ali explorando o local, provavelmente os 3 amigos seriam feitos vítimas dos homens que os pegassem. Por sorte, eles não os viram e os amigos conseguiram sair dali em segurança. O canal Hike Slam, ele dá a seus espectadores um vislumbre de tudo o que ele faz para se preparar para uma longa caminhada e acampar sozinho no meio da floresta. Escolher o equipamento de caminhada certo, praticamente tudo relacionado ao ar livre. Porém, na noite anterior ao Dia de Ação de Graças de 2021, Phil fez uma caminhada noturna para acampar na trilha dos Montes Apalaches perto de sua casa na Virgínia. Pela primeira meia hora de sua caminhada, as coisas começam normalmente. Mas depois de um tempo ele encontra lixo de aparência estranha deixados ao lado da trilha. Estranhamente, parece haver alguma escrita em alguns dos objetos. Ele encontra quais parecem ser letras de músicas. Embora seja difícil imaginar por que alguém teria o trabalho de escrever músicas ou poemas inteiros em um recipiente de plástico apenas para depois jogá-lo na lateral da trilha. Enquanto ele cruza a fronteira para o deserto, as coisas continuam a ficar cada vez mais estranhas. E quando ele se aproxima do acampamento, Phil encontra outra série de notas perturbadoras. The weirdness continues. And there's a dead duck here. Algumas das notas parecem conter poemas enigmáticos. Outros parecem falar sobre isso em profundidade. Teorias da conspiração. E agentes federais disfarçados ou algo assim. E o resto parece ser biográfico. Com quem os escreveu contando partes de sua história, é difícil confirmar. Se a pessoa que escreveu as notas foi a mesma pessoa que matou o pato, mas honestamente seria muita coincidência. Para o pato morto estar deitado ali, ao lado da série de notas assustadoras que obviamente foram colocados lá recentemente. Considerando que eles estão em boas condições e não molhados, depois de ver a cena misteriosa, Phil percebe uma lona e um incêndio ao lado de um acampamento, cerca de 20 metros de distância das notas e do cachorro morto. Ele continua subindo para um abrigo. Embora esta próxima parte não tenha sido capturada pela câmera, Phil então relatou que viu 2 mulheres descendo a trilha com seu cachorro, perguntando se ele tinha visto o cara. Quem estava deixando as notas assustadoras e animais mortos ao lado da trilha. Quando Phil mencionou que viu um acampamento e um incêndio, alguns metros de distância das notas, a mulher se assustou e pediu-lhe para voltar para o carro com eles, pensando que provavelmente era uma boa ideia de se afastar o mais longe possível do acampamento de qualquer maneira. Phil voltou com eles, e então começou a caminhar na outra direção, para encontrar um lugar mais seguro para passar a noite. Felizmente, o resto de sua caminhada para o novo abrigo foi muito mais monótono para Phil, e uma vez que ele chegou lá, ele foi capaz de montar um acampamento para a noite e acender uma fogueira e aproveite seu jantar. Ele pega as notas perturbadoras que ele encontrou. Alguns minutos depois, uma vez que escureceu, Phil decidiu ir para o abrigo e verificar o registro do acampamento e ver algumas das notas e histórias que outros caminhantes deixaram para trás. E é aí que as coisas ficam extremamente assustadoras de novo. I'm gonna check out the shelter log here. I hang out by the fire. Almost every shelter on the Appalachian Trail has a shelter log where people write in their trail names and what's going on. They can write whatever they want in there. So it's kind of cool tradition here. So let's see what this one says. Little engine, back section. Hiking again finally. It's nice and little trail magic. Some comics and writing and stuff. Alright, let's see what's happened recently. Holy crap. Wait a second.
Hold on, I'm adjust camera here. This writing looks almost exactly like the writing that was on that garbage a couple of miles from here. 2018, while I was incarcerated at the Okaloosa County Jail. What the heck? In solitary confinement, I figured the following out. Refer to Isaiah 28:15 through 9. This is the same ramblings from the guy that was on the other side of the river. That's kind of scary. Kind of weird. Those women down there said they were going to call the police on the guy. Wow, this is weird. It's just like it goes in one direction, then immediately goes in a completely different direction. And it's just so much of it. Like this line up here. Think grave robbery in an attempt to obscure the reality of Little Mrs. Wolf. Content. Come up with some more of those wicked schemes, JB and company, so I can show some more of your true character. O fato de que há um criminoso condenado andando pela floresta, deixando notas estranhas por todo o lugar, é extremamente preocupante. E com base nos tipos de coisas que está escrevendo, ele provavelmente não está em sã consciência. Isso pode obviamente ser perigoso para Phil, especialmente porque já está bem escuro. E ele não parece ter nada para se defender. Enquanto ele se prepara para ir dormir em sua tenda, Phil volta para o abrigo mais uma vez. Lá ele encontra meia garrafa de Gatorade pendurada em uma corda no teto. Com uma nota na caligrafia do mesmo cara que diz "Cuidado com Yit Mouse, o cara morto andar e falar". Compreensivelmente, assustado por mais uma nota perturbadora, Phil tenta adormecer em sua tenda, um pouco nervoso com tudo o que aconteceu. Naquele dia, a última coisa que você gostaria que acontecesse, se você estivesse na posição de Phil, provavelmente seria começar a ouvir ruídos estranhos, perto do abrigo no meio da noite. E foi exatamente isso que aconteceu. Enquanto ele estava adormecendo, ele ouviu algo se movendo perto do abrigo, e quando ele colocou a cabeça para fora da tenda, ele viu um cara com uma lanterna. Andando pelo abrigo, não querendo descobrir se era o mesmo cara que estava deixando notas, ele silenciosamente voltou para seu caminhão, no meio da noite. Verificando o caminho todo de que ele não estava sendo seguido, felizmente ele voltou para casa em segurança. Até então, não relatou mais nada sobre o episódio. Provavelmente nunca saberemos quem exatamente é o cara e quem escreveu as notas. O canal Close 7 é voltado para acampamentos e exploração de locais mal assombrados. Ele busca o desconhecido e provar que espíritos existem e que estão entre nós. Ele se desafia neste vídeo a acampar em uma das florestas mal assombradas da Colômbia. Uma floresta onde foi palco de um conflito armado há algumas décadas atrás e relatos de que os espíritos dos soldados ficaram ali. Relatos de passos e vultos são comuns no local. Parece un pedazo de piedra, pero sí, miren, es una bala. De plomo. Wow, qué increíble. Esto es historia pura. Eso es lo que está, la bala en sí es más grande, pero el ápice es lo que sale disparado. Busquemos mejor el lugar donde vamos a acampar. De hecho, tenemos un punto acá donde una lomita, si te fijas, queda entre las posiciones presidenciales y las posiciones congresistas. Así que yo creo que es un buen lugar para que puedan poner la carpa. Tenemos que pensar que en ese tiempo el Congreso venía en orden disperso y vino avanzando de aquí hacia arriba. Así que yo creo que este lugar es un lugar preciso para que acampen y ojalá no les pase nada. Amigos, los pongo en contexto, han sucedido algunas cosas, no he podido grabar, pero la carpita, que es lo importante, ya está lista, ya está en posición. Yo no sé si se escuchará algo en el micrófono, pero ya no la escucho, para serles sincero. Aquí, amigos, el objetivo no es mentir ni aparentar, dar miedo, solamente es transmitir y decirles de que si es que en verdad suceden cosas paranormales acá o no. Pero les juro, les estoy jurando de que se escuchaban personas conversando en este sector y estamos bien lejos de la civilización que está por allá, la ciudad. Pero bueno, o quizás son personas que andan, no lo sé. Pero igual da un poco de miedo. Ele ouve vozes, pessoas conversando,
Mas ali é um local inóspito, e como é cheio de lendas, poucas pessoas têm coragem de explorar o local. O ar denso e as histórias tornam tudo mais aterrorizador. Amigos, aún no se oscurece al 100%, pero les juro que acabo de escuchar un cañonazo. Se lo juro. Muy fuerte. Jotita, ¿escuchaste tú o no? ¿Qué escuchaste? Como, espera, que yo no te he dicho a ti lo que escuché, pues. Solamente la gente sabe lo que escuché. ¿Tú qué escuchaste? Escuché como que se retumbó algo. Por lo mismo estoy para acá y vengo para acá. Y tiraban cañonazos hacia acá. Wow, impresionante sonido. Quizás, no sé, estén construyendo algo por allá, pero yo, por lo que vi en el dron, era solamente bosque hacia allá. Así que, no sé, wow. De verdad que quedé impresionado. Yo no sé si Jotita se impresionó tanto como yo, pero yo estaba adentro y salí, y eso que hace frío. Amigo, se ve como... Se escucha como que pisa el agua afuera. Yo no sé si se escuchará en la cámara. Bueno, anda alguien afuera. Yo no sé si será un gato, un perro, una persona. No sé si se escucha. Como que se está acercando, ¿no? No, se fue para allá ahora. Se fue para allá, chiquillo. Voy a ver si no son pájaros, son personas, no sé, espérame. Ahora ya no está sonando. ¿Se ve algo? Amigos, salimos, pero no se ve nada. O sea, no anda nadie. ¿Aló? ¿Hay alguien? Dentro de un cuidado se escuchan unos pasos. En su video. Oh, mira ya, escúchate. ¿Verdad? Se escuchó. Sí, anda alguien. ¿Escuchaste o no? Sí, hermano. Fue como que chocó un algo de fierro, ¿no? Oh, la caga. Amigo, mira, les voy a ser sincero. Se escuchó clarito. Se escuchó allá, ¿no? ¿Escuchaste? Sí. Cabro, de verdad no le recomiendo a nadie esto. Es como una sensación de inseguridad a nivel Dios, como que a todo a tu alrededor no se sienten sonidos. Miren, ahora el viento. En este momento si escuchan algo es porque el viento está fuerte un poco, miren. Unos 15 minutos, 20 minutos dentro de la carpa. Más o menos. Y se escuchan pasos afuera. No paran. Los perros recién estaban ladrando, no me van a creer. Bueno, tú lo grabaste, ¿no? ¿Estás grabando? Sí, parece que se alcanzó. Jotita lo grabó y a lo mejor me presta el video. Pero estaban ladrando todos los perros, ahora se callaron. Y ahora se normalizó un poco. Me atreví a grabar, me da miedo grabar algo tan simple. Que uno está con todo su sentido de alerta. Escucha, amigos, escucha. Anda alguien afuera, así, anda alguien afuera. Mira los perros como lloran. Sí. Ya no se escucha. Tenía el micrófono hacia afuera a ver si se escuchaba algo, pero... Amigo, esto de verdad es algo que nunca haya vivido. Ya, cabrón, vamos a salirnos. Si ya se escuchan muchas cosas. Yo te lo... Despacito. Se ve un tiro bajo. Eles ouvem passos e vozes ao longe, mas quando buscam não tem ninguém próximo a eles. Porém, eles decidem sair da barraca para investigar, e logo um dos exploradores iria ser surpreendido por algo o mandando sair dali. Se nota como que si fuese de día, pero no es de día, es de noche. Es que la luz de la ciudad del paraíso abajo ilumina todo el sector. Ay, Jotita. ¿Qué? Vamos. ¿Por qué? ¿Qué pasó? Oye, Jotita, ¿qué pasó, hermano?
¿Qué pasó, güey? ¿No? ¿Qué cosa? Esa voz que nos dijo como, váyanse. Ah, ¿No me sentiste? ¿qué vos? No escuché nada yo. Yo pensé que la había escuchado, por eso... ¿No? No, pero te creo, por hermano, te creo. Oye, hermano, sí, mira. Oye, yo no sé si se habrá escuchado, pero fue clarito en la oreja. Hoy no estaba ni grabando. Fui a recorrer atrás. Incluso digo en mi video porque me acuerdo, me voy a tomar de valor para ir. Estaba hablando y de repente en el oído sentí, váyanse. Una cosa así, váyanse. Quedé tieso y ahí te dije, Klaus, vamos. Y empezamos a correr. Yo pensé que la habías escuchado porque sonó no tan despacio, sonó como fuerte. Ya. No. Es que a lo mejor te hablaron a ti nomás, po. Si a veces uno escucha cosas a uno nomás, po. Oh, brígido, hermano, que este lugar está muy fuerte, ¿no? Sí, demasiado. Puta, weón, de nuevo escucho otro paso. Escuchaste unos pasos. No, escuché como que pisaron una rama así, como que se quebró. Os youtubers ficam perplexos com o que acabaram de presenciar. Além de passos, vozes, um deles ouviu claramente alguém o mandando sair dali. Os youtubers relatam que nada no vídeo é fake e que tudo que eles passaram foi real.